Olá a todos, estou a fazer este vídeo porque estou muito feliz hoje por já ter 10 mil gostos na minha página oficial de fãs. Queria só deixar um beijinho de agradecimento a todas as pessoas que fizeram like na página. Obrigada por seguirem o meu trabalho, obrigada por gostarem do meu trabalho. Sabem que sem vocês não seria possível eu continuar a fazê-lo e, portanto, o meu agradecimento maior é para vocês. E queria deixar um cantinho também para agradecer à Rita e ao Gonçalo, o esforço, o trabalho, a dedicação que têm por manter a minha página ativa. E por, no fundo, também ajudarem a fazer de mim a artista que sou e o trabalho que tenho. A vocês devo-vos muito mais do que algum dia vos vou poder agradecer. Portanto, é só para deixar um beijinho, não é para ser lamechas, é só para deixar um beijinho e dizer muito obrigada a todos. Até já.